Bom dia, bom dia. 10 para 6 da manhã, lugar novo para vocês, Centro Olímpico, treino de tiro, galera toda da BR já tá na pista lá, Marcelão Ortiz tá me esperando, é isso aí, Renanzinho também tá aí, bora que vocês vão acompanhar um treino de tiro com a gente, vamos lá. Quer ver o treino? 15 vezes de 400 metros, 200 mais forte e outros 200 continua forte, mas é mais fraco. Ô, Andrezão! E aí, meu? Como é que tá? De volta ao jogo aí, meu? Maravilha! Fala, galera! Madruga, mas tamo aí, meu! Vamos começar aí. Aí, ó, deixa eu te apresentar aqui pra beleza. Galera. Rafa tava comigo em Portugal, regaçou agora no Ironman de Floripa, pegou em terceiro, né? Quarto. 30-34. E se bobear, nós vamos pra Nice junto. É, vambora. Você tem uma olhada de bike hoje, hein? Hã? Conhece? Prazer. Ah, claro. Apresentar esse prazer. Cara. Apresentar um cara novo aqui. Prazer, Renan, tudo bem? Prazer estar aqui no canal com você. Tem diferentes treinadores dentro da equipe e tem diferentes objetivos aqui dentro, né? Então tem pessoas aqui que estão buscando, né, provas de Ironman, tem pessoas que estão começando a correr, tem pessoas que estão buscando maratona, meia maratona, e aí vocês vão acabar vendo que tem diferentes formatos de treino. Tem atletas que estão dando tiro numa determinada intensidade, outros em outras. Quando os tiros são semelhantes, o número de tiros é diferente. A gente tenta criar esse modelo onde a gente concentra as pessoas treinando junto. O fato de treinar junto num dia que é para fazer força te tira da zona de conforto. Isso é super importante. Você sempre consegue entregar algo melhor quando você tem mais gente, né? E principalmente gente que te tira da zona de conforto, gente forte. Então esse formato a gente percebe que acaba dando muito resultado aí. O pessoal tem evoluído absurdamente na corrida. E a dinâmica aqui, basicamente, você solta um aquecimento articular com o pessoal, uma mobilidade. Isso. E aí cada um vai fazendo o seu. Então daí a gente vai acabar formando os grupos aqui. Então tem um grupo 1 dos pessoal mais forte, um grupo 2 do pessoal um pouco menos forte, um grupo 3, um grupo 4. Aí tem outro grupo que fala, putz, eu tô com o tempo cronometrado e gosto de aquecer mais correndo do que fazendo as ativações, né? E aí a gente meio que divide isso daí, né? A gente está no inverno. Inverno é a época do ano onde a gente tem maior incidência de lesões, né? Principalmente contratura muscular, né? Aquecimento é uma coisa super importante. Eu gosto desse modelo onde faz as ativações e depois faz o aquecimento específico na corrida, né? A pessoa precisa ter esse conhecimento do corpo, né? Não basta ele sair correndo, ele precisa saber por que que ele corre antes, ele precisa saber por que que ele ativa, o quão importante é isso, né? Então, a gente procura, não só o treinar, mas saber por que que você está fazendo isso antes da uma parte principal do treino, né? Criar essa consciência, acho que é a melhor forma aí do aluno conseguir evoluir sem lesão no processo. Ó, apresentar aqui os treinadores, ó, o Pedrão aqui, bom dia, Bigode, Caveirão. Salve, bom dia. Anderson. Sejam bem-vindos e agasalhados. Tem aqui mais dois treinadores. Luciano Focan. Boa noite, bom dia. A gente monta uma periodização, né, com o Marcelo. A gente tenta manter uma sequência de treinos e estímulos, né, numa progressão. Né? Então, cada semana a gente tenta montar uma progressão para que o atleta consiga, semana a semana, atingir um objetivo. Né? Mas acho que o que funciona mesmo é isso que você puder filmar agora. Olha quanta gente, às 5h40 da manhã, né, se juntar para fazer um treino. Quase 100 pessoas na pista hoje. E isso é muito motivante, né? Porque o mais fraco é puxado pelo mais forte. O mais forte, às vezes, acaba diminuindo até um pouquinho a sua velocidade para poder ajudar esse atleta um pouco mais fraco. E essa motivação, né, de todos estarem juntos, acho que isso também faz com que os atletas acabem melhorando sua performance, né, no dia a dia. Né? A gente já vai sair o grupo mais dos corredores, né, que a gente acaba
pré-definindo, né, com o coach Pedro. Ele tem um grupo mais de maratonista e meio maratonistas, né, que acabam fazendo até pelo horário um pouco meio restrito que eles têm. Mais volume para entregar, né? Eles começam, bom dia, eles começam um pouco antes, já aquecendo, né? Então, às vezes a gente divide um pouco esse grupo, do grupo mais que faz triatlon e tem corridas mais curtas, né? Então, são grupos um pouco separados. Tem vezes que a gente consegue unificar todos, mas às vezes por conta do tempo meio um pouco restrito que eles têm, até por causa de horário, de sair, já rodízio de carro, né? Então, já acaba começando um pouquinho mais cedo aí. Primeiro tiro ainda controlado, como se estivesse finalizando o aquecimento. Preparei a gurizada no 1. Primeiro 200 mais forte, segundo 200 recolhendo um pouquinho mais. Bora, Zé! 3, 2, 1, vamos! É tempo que eu vim pra pista. Bora, gurizada! Deu pra dar um susto, né? Bigode, pra quanto que tá mais ou menos o tiro? 1,17, 1,18 os primeiros, agora a gente vai puxando um pouquinho mais, Iago vai puxar pra 1,12, 1,13, a turma 1,15, 1,16, a parte mais de trás 1,18, 1,19, uma média de 13,10 a 13,25, se a gente for colocar em pace, KM, minutos por quilômetro. É, preparou, rapaziada? Prepara, prepara, terceiro. Esticando um pouquinho mais, bora Iagão, bora Tavão, bora Zé. It's gotta go hard. I go the hardest. I bring the pain. Not what you used to. It's all part of the game. Yeah, I just gotta go hard. Prepara, prepara, prepara. Adrenaline pumping through my veins, can't relax. Original, I am not the same as these cats. I sting them if they never ever mind in they beeswax. I don't ever cap, but I'm wearing like three hats. Never been a rat, but I know where the cheese at. You'll never get a trophy because they all here where we at. You better believe that when it's all said and done. Os guris estão passando para 31 segundos, 32 da frente, segundo pelotão 38. Mais de trás, 40 e poucos, dá pra forçar um pouquinho mais, hein? Força um pouco mais. Meu Deus. Depois, 36. 40. 49, 40. Nossa, a perna tá travando nos últimos dos dias. Pay me my respect, collecting every debt. Oh, the hardest. I bring the pain. Not what you used to. It's all part of the game. Fui no banheiro, ser bem sincero. Não fui hoje. Do fundo vai virar o canto.
E aí, meu parceiro? Tem como é que tá esse tiroteio aí? Tem treino que dói. Tem treino que começa bem, você acha que não. É hoje. Aí começa a chegar no meio e você fala, acho que talvez não. Aí chega no final, você só quer morrer, só quer que acabe, mano. Nossa. Bora, falta só 5 só. São 20 ainda? São 15. 15 de 400. Faltam 5. Tá o quê? 1 e 13, né? 1 e 14. 1 e 15. Esses últimos não. É. Esses últimos já subiu agora pra 1,17. Mas tá. Vai ficar nisso. Décimo primeiro, 3, 2, 1, vamos! Quanto é, a primeira turma, Iago 1,12, Zé 1,13, aí a turma do meio 1,16, 1,17, turma mais debaixo 1,20, até 1,26, tá bom, tá puxado, cara. Tem pra cardápio, tá pra todos os gostos aqui. É, levando em consideração que aqui é 414 metros a partir da raia 3, né? Então, fazendo uma relação pros 400 metros, a turma inicia, tá acabando primeiro, tá 1,10 mais ou menos, então tá forte, velho. Ritmo forte, puxado. Lesão, como é que tá a percepção de esforço? 0 a 10. Vem, 8 a 10. Tá errado aí, isso aqui é o banheiro, velho. Bora! E assim, hoje foi pra provar, cara. Quando eu voltei, né? Faz sei lá quanto tempo que eu não treino pista. É. Acho que a última vez foi aqui. Primeira pista depois de umas boas semanas. Sim. Zerado, sem qualquer tipo de dor. Então agora vamos decolar, meu. Tem um específico aí pra começar Mundial de 73 e Iron Man. Vai decolar na corrida, ó. Você viaja agora, né? Viaja agora, mas até vou ficar lá pra treinar. É, treinar, assim. Puta, vai vir altitude. É. E aí quando voltar da altitude, aí a gente precisa entrar mais num um outro. Mais um mês aqui antes da Mais volta. Um mês antes de voltar. Eu não sei se você respondeu, entre Finlândia... Vou ficar lá. Você fica lá? Fico lá, vou direto pra Nice. Acabou a prova, vou pra Nice. Ah, você já fica em Nice? 11 dias antes da prova. E vai ficar em Nice mesmo? Vai ficar do lado ali, em Menton, a cidadezinha? Pertinho da prova ali. Tá. Peguei um Airbnb ali. Tá, beleza. Ótimo, Andrezão. O importante é que finalizou sem... Não, zerado? Só quebrei, né? Iagão, último, zerado? O último não deu. Trote, cara. Vocês estão com lactato, acidose lá no alto, meu. Oh, mas... Duro, hein? Os 10 primeiros acompanhando ele foi muito acima do que eu tinha que fazer. Mas ele também tá quebrado. Ele fez o Iron Cruz agora, coitado. O último foi só. Pra ele fez praticamente o Iron Man no sábado, né, meu? Já fez algum? É, e eu já fiz uma vez 1110 lá em São Carlos. E aí, por tempo foi maior, porque ela tava muito dura. É um trauma de lá. Mas essa daí foi. Também é uma das maiores. Essa aí. O que eu achei assim, o ponto alto foi que você fez um treino com a TT. O cara nunca, não tem TT, meu. Emprestou do amigo dele a TT, foi pra prova. Pedalou na sexta-feira, competiu no sábado. Ele fez uma bela de uma prova, meu. Tava quente? Ó, vamos tomar um café lá? Casa? Ah, você quer tomar um café? Nós vamos tomar um café lá. Vai lá? Você vai fazer quanto de bike agora? Tem uma horinha no rolo, levinho, acho. É só pra soltar dessa corrida aqui, entendeu? Aham. Pois é, não é, velho? Tá bom.
marco o treino de bike com os caras não vão. Ô Vini, né? Assim não dá, cara. Aí o cara pipoca aí, ó. Aí pega o cara aqui na pista, tá tudo errado. Galera, tá tudo errado, meu. Ô, não pode não, vocês dois aí, ó. Fala aí, eu vim, mano, assistir o treino, vocês já pararam isso, o treino, só porque eu vim no treino, pararam. Não, mas então, é que o treino começa às 5h45, irmão. Você chega às 7 horas da manhã, velho. Você chega às 7 horas assim, esses caras. E aí, vamos soltar? Por isso que não sabe que vai bem na prova, não dorme. Dorme, não descansa. De nós todos, velho. Ó, quanto tá o placar aí, os dois aí? Não, não, peraí, no quanto Rio... Quanto tá o placar? No Rio você tá ganhando a tapinha na bunda, mas passada, no Rio não contou, hein? No Rio não contou. Ai, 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 ai. Oh. Você vai pro Rio esse ano? Não, esse ano... Pô, ninguém vai esse ano. Você vai? Eu vou, né? Ô, meu amigo, aí sim. Primeira do ano? Até nisso eu tô atrasado já, né, meu? Pô, esse cara ia te meter numa roubada, hein, Vini? O cara não vale nada. Tchau, lindo. 5 da manhã nesse frio, velho. O Vini gosta. Riacho. O Vini gosta. O Vini gosta muito. Olha lá. Só pra lembrar, viu? Tá 2x2, né? Ele ganhou duas, eu ganhei duas. Tá 2x2. Lembrando que as que ele ganhou, tava contundido, então... Acho que você ganhou, eu tinha 2 meses de triatlo. Então, aí, ó. Pronto, agora começa. Nós tomamos 3, vai. Pelo menos 3 doses. Já tinha 2 aqui. 5 doses para nós 3, tá bom, né? Fazer um super coffee. Hoje, inédito, galera. Vou fazer um super coffee diferenciado, hein? Tem 5 doses aqui. 2 doses de choconila. 3 doses de chocolate. Eu vou colocar, como a gente tá em 3, isso aqui é maca peruana. Dá uma engrossada. Vou até pôr mais um pouquinho aqui. Ela tá meio empedrada. Aí vou colocar cacau 100% do Whole Foods. Isso aqui é uma canela em pó. Vou pôr um pouquinho também de canela. E é isso, água quente. Só que como eu coloquei um monte de coisa, tem que bater no mixer, senão não fica legal. Recapitulando, maca peruana, 5 doses de super coffee para 3 pessoas, canela em pó, cacau em pó e é isso. Tem um cafezinho preto também saindo, hein? Só para dar aquele bump, né? Ficar com aquela tremedeira no olho aqui assim, ó. Olha a cor, velho. Olha a cor. Pô, tá bonito esse, hein? Chocolate amargo dá um up no... Não, sério, eu amo isso aqui, velho. Essa mistura aqui fica top. Maluco. Falta pouco pelo, né? Puta, ele tá soltando pelo, mano. Não, que boa. Ô, pega aquela caixinha ali, né? Ô, ficou legal, né? Ficou, viu? Tem uma horinha de bike, né? Caramba. Olha. Faz aí. Cadê o tubinho? Pô, que café, hein, mano, que eu tô fazendo pra vocês? Ó, não, pera aí. Isso aqui ficou legal, hein? Se liga. Esse negócio. Os caras fizeram o rebrand da marca, mano. Olha só. Ó, oh, louco, hein? Tem um tubinho? Cadê o tubinho? Serve aí vocês, ó. Cada um pegar um. Nossa. Louco, que café, ah, aqui, mano. Ó, o tubinho. Mano, essa aqui, ó. Isso aqui é sacanagem. Brownie, mano. Vai, dá um brinde aí. Ah, cadê o Bruno? Tintinho aqui, ó. É isso? Tá cheiroso, hein? Malandro, parece leitinho de vovó. Hã? Se tiver um pãozinho aqui, ó, vou fazer o tubinho. Vamos ver se vai ficar bom. Ai, bora, né? Porque, mano, canelinha aqui já. Obrigado, tá. Hein? Valeu, irmão. Obrigado pelo café, hein? Top, hein? Obrigado, você. Ó. Vou abrir pro céu. Minão. Valeu, parceiro. Sempre um prazer. Bem leve aqui, só pra soltar. Com certeza as pernas ficam melhor depois da pista com um treino leve desse do que se eu não fizesse.
Isso aí, galera. Vou encerrar o vídeo por aqui. Feliz demais estar de volta. Daqui a pouco eu tô indo viajar de novo. Vocês vão acompanhar mais alguns vlogs comigo. Mas é muito bom estar aí. Tá com o Vini perto de mim também. Tá perto do Ortiz. Não é sempre que a gente consegue se encontrar, mas é sempre muito legal quando a gente tá junto aí. Ter ele por perto. Porra, a galera lá tem uma galera muito forte. Um puxa o outro. É, tinha até atleta profissional hoje, então foi um treino legal. E é isso aí. Agradecer demais Ortiz pela essa caminhada toda. Daqui a pouco tá chegando aí o Mundial. Primeiro de 73, depois de full. Saiu inclusive o mapa da prova, do percurso. A prova vai ser dura como se esperava já de início. E é isso aí, começar a preparação mais forte agora daqui pra frente. Beleza? Então agora eu vou começar uma horinha de pedal bem leve, só pra soltar a perna e bora pras reuniões do dia. Valeu, galera. Quem não se inscreveu, se inscreve no canal, deixa seu comentário, seu like. E vambora. Valeu.